Olá, crianças! Bem-vindos a mais um vídeo-aula. E hoje na nossa aulinha de matemática. E olha só, eu trouxe hoje para vermos. Sabe quem é? As amigas formas geométricas. Mas aqui hoje a tia vai mostrar a todas. Mas aqui está em estudo. É o triângulo e o quadrado. Olha só, o triângulo, ele tem uma, duas, três partes. Palmas para o triângulo. O quadrado, ele tem uma, duas, três, quatro partes que são iguais. E o círculo, pega o dedinho e faz no ar. Círculo! O círculo é só uma rodinha. E olha só o nosso amigo retângulo. Ele também tem quatro partes iguais, mas ele tem quatro partes que não são iguais. Procura na casa de vocês objetos que têm essas formas, principalmente do quadrado e do triângulo. Crianças, e a tia hoje trouxe uma musiquinha, um vídeo bem legal das nossas formas geométricas. Vamos curtir? Aqui bebês cantam! Oi, Mumu! Oi, Luke! Vamos cantar a canção das formas. Você topa, vem comigo! Canção das formas segue três lados iguais. O que eles formam? Triângulo tem três lados, como a fatia desse bolo. Pegue quatro lados iguais. O que eles mostram? Quadrado tem quatro lados, como o dado uma janela. Pegue um O ou um zero. O que ele é agora? Um círculo, uma roda. Ela gira, gira e gira. Pegue outros quatro, curto e longo. Cante um pouco mais. Retângulo, teclado. TV e uma porta. Oi, Ken. Oi, Tim. Vamos cantar a canção das formas. Você topa, vem comigo. Cante a canção das formas. Círculo, quadrado, triângulo, retângulo. Formas legais em todo lugar, pra meninos e meninas. Sou o Luke, sou o Mumu. Vamos cantar a canção das formas. Junte-se a nós, vem com a gente. Cante junto a canção das formas. Círculo, quadrado, triângulo, retângulo. Cante junto a canção das formas. E aí, gostaram? Vocês viram quantas partes tem cada forma geométrica? Vocês viram as cores nelas? Vocês viram como é bem legal a gente brincar com a forma geométrica, brincar de procurar o que tem em casa que parece com ela? Pois muito bem. E olha só, crianças, a nossa forma geométrica, o quadrado é um traço, um tracinho, subiu, outro tracinho. E o triângulo sobe, desce, olha só, embaixo um tracinho. Que legal! E essa foi nossa aula de hoje. Capriche na tarefinha que foi para casa da forma geométrica. Beijo!